Olá pessoal, tudo bem com vocês? Boa noite. Eu estou na Expo Moarama, último dia de Expo Moarama, a 47ª edição e a 20ª internacional. E hoje estou aqui com a Charlene Sbizero, gerente da unidade Sicredi da Avenida Londrina. Vamos ver com a Charlene como que transcorreu todos esses dias, se o estande da Sicredi foi bastante visitado, se o pessoal da UOPECAM também estiveram por aqui comprando, né, a sua cartela para um show muito especial de prêmios, que é uma arrecadação então para o hospital, para a manutenção do hospital, porque lá vai dinheiro, gente, é muita grana, né? Tudo bem contigo? Boa noite. Boa noite, Tamires. Boa noite, pessoal. Tudo ótimo, Tamires. Um dia maravilhoso que nem esse, hoje, finalizando a Expo Moarama. Com chuva. Um pouquinho de chuva, mas uma chuva abençoada, não está atrapalhando o pessoal. A nossa lavoura é bom? Isso. Chuva sempre é bom, não é verdade? Sempre é bom. Como que transcorreu tudo esses dias? Porque você e o Jacques Pacheco se revezaram, né? E claro, as pessoas, as meninas que trabalham, os meninos que trabalham na Sicredi, os colaboradores estiveram sempre presentes também para que tudo acontecesse a contento de todos. Sim, Tamires, o Sicredi, né, como sempre apoiando a sociedade de Moarama, a sociedade rural. Nós ficamos com as estandes aqui todos os dias da feira, tivemos visita de vários associados, muitos deles fazendo os negócios de energia solar, fazendo negócios com máquinas e equipamentos. Isso, nós estamos aqui, né? O Sicredi aqui apoiando e deixando já o financiamento aprovado para o associado. O pessoal do leilão também com crédito para compra de gado. Então, o Sicredi teve apoiando várias atividades aqui na feira da Expo Moarama. É isso aí. E o encontro das mulheres, como que foi? Foi sucesso? Encontro das mulheres foi maravilhoso. Nós tivemos aí em torno de mais de 200 mulheres, né, onde assistiram uma palestra de empoderamento feminino. Elas amam esse evento e a gente ama fazer esse evento para elas também. É muito gratificante. A gente não tem um retorno financeiro em cima disso daí. É o retorno de ver o quanto essas mulheres gostam de participar, gostam de vir adquirir conhecimento. Porque hoje a mulher, ela não só administra, né, empresa, ela não só sai à frente aqui no mundo dos negócios. As mulheres produtoras rurais hoje, elas administram grandes empresas que são as propriedades rurais, que são a propriedade de leite, de verdura, de laranja, então a mandioca, o frango, né? Hoje você pega mulheres, são mulheres guerreiras, empreendedoras, empresárias do meio rural. E a gente não poderia esquecer delas aqui, né, na Expo Moarama, e o Sicredi também estava junto com eles nesse evento. Não, é bacana, as mulheres todas de chapéu da Sicredi, né? Então, foi um evento bastante importante, com direito ao almoço e tudo. Foi o dia todo, praticamente, né, Charlene? Foi o dia todo. Na parte da manhã, nós tivemos palestras, né, de empoderamento feminino, administração familiar, administração da propriedade rural. Tivemos o almoço aqui e, à tarde, nós tivemos oficinas com as entidades do município e elas ficaram aí durante a tarde toda. Agora, nesse evento das mulheres, teve muitas novidades ou não para passar para elas a respeito da nossa cooperativa? Nós viemos, na verdade, como um apoiador, tá, Tamires? Um apoiador da palestra que nós fizemos. Nós trouxemos aí uma palestrante bem conceituada para fazer e para falar com essas mulheres, né? Aquilo que eu falei para você, o ganho é muito mais... É menos financeiro e mais do crescimento, que essa é uma missão do Sicredi também, né? É trazer educação, é trazer crescimento para a sociedade onde ele está inserido. Quando o Milton Gaiari, o nosso presidente da Sociedade Rural, que de Moarama esteve no programa, ele fala da nossa cooperativa, ele, como diz a minha mãe, ele estufa o peito para falar da nossa cooperativa. E ele fez um grande investimento há pouco tempo, né? Sim, o Milton Gaiari, assim como outros produtores, né, com apoio da Levo Alimentos e Sicredi, investiram aí na região
trazendo ainda mais empregos, né? Trazendo ainda mais movimento financeiro aí na área da avicultura, né? Então ele implantou lá na propriedade dele as chocadeiras, que é onde vai sair o início, né? Onde as galinhas vão estar pondo os ovos e esses ovos vão estar gerando esses embriões para que levem para os demais aviários. Então ele está lá com a parte inicial. É um empreendimento fantástico também, um empreendimento de grande porte. Quando você chega lá, uma indústria no sítio, né? É lindíssimo. É de brilhar os olhos quando a gente vai lá ver aquele empreendimento, que foi apoiado pelo Sicredi em apoio também com a Levo Alimentos. Tem muitas pessoas que procuram, né, a Sicredi para financiamento, para suas benfeitorias, né, nas fazendas, chácaras e sítios. Mas eu falo aqui do Milton Gaiari porque é como você falou, brilha os olhos de ver o que ele montou, o que ele está fazendo. E nós estaremos mostrando para vocês tudo isso. É muito lindo, eu nunca vi coisa igual. Muito bacana mesmo, de brilhar os olhos. E é fantástico. Bom, para a gente finalizar, deixa o seu recado aí para o pessoal, né? As pessoas que vieram aqui fazer a visita, o pessoal da UPECAM, como que você vendeu bastante ou não, porque eu sei que você se empenhou. A Neuza Barbado, né, ela que está à frente das vendas, aí, das cartelas, como que transcorreu esse setor? Ô, Tamires, a gente teve bastante procura das cartelas, não só aqui na feira, como na nossa agência também. A feira está terminando, mas as vendas das cartelas não continuam. Nós estamos aí como parceiro da UPECAM, dentro das nossas agências, das três agências, nós temos cartelas para venda, tá? Durante a semana, pode nos procurar, todos os colaboradores das nossas agências têm uma quantidade de cartela para estar vendendo. É a gente aí também dando esse apoio para a UPECAM, porque eles precisam, eles vivem de doações, né? Também, a maior parte do benefício dele é em cima das doações, e nós aí não podíamos ficar de fora aí, Desse evento deles, e estamos aí apoiando na venda das cartelas. Não, e o bacana, e o lindo em tudo isso, que a nossa agência aqui, a Sicredi, eles cederam o espaço, né, aqui no estande para isso. Então, a Neuza estava assim, muito feliz com tudo que a Sicredi tem feito e está fazendo a respeito da venda das cartelas. Isso é muito bacana. Bom, agora eu te deixo à vontade para a mensagem. Eu quero agradecer, primeiramente, a Sociedade Rural, né, que todo ano faz esse convite para que a Sicredi Vale do Piquiri esteja aqui na feira para atender os associados. Né, agradecer a toda a equipe de trabalho que fez que com isso aconteça também, porque só nós não tem como fazer com que esse evento aconteça. Então, vários colaboradores se revezaram para estar aqui, né, após expediente, para estar atendendo o associado. A todos os associados que vieram aqui nos visitar, conversar, a gente não... aquilo que eu falo, numa feira, o financeiro é o que menos acontece, mas assim, o relacionamento, a gente estava aqui com uma aguinha, um refrigerante para atender o nosso associado, ele vinha dar uma descansadinha aqui dentro do nosso stand, né? Nós, todos os anos, a gente vem aí com umas bexigas, né? Que a gente entrega para as crianças, então assim... depois de tudo isso que nós passamos, 2 anos de restrição em estar no meio das pessoas, né? Ver uma criança pegando uma bexiga, né? E sair brincando e o pai poder passear com essa criança, foi uma mistura de emoção até, porque a gente estava esperando muito por esse momento, né, Tamires? Parecia que nunca ia chegar, parecia que esse pesadelo não ia acabar. 2 anos, nós terminamos a feira com o início da pandemia. A pandemia, na verdade, parou a feira no meio. Eu lembro que eu estava aqui nessa estande à noite, que falou, olha, amanhã não tem mais nada. Foi um sentimento, assim, de tristeza misturada com desespero. E Deus nos deu o retorno de novo na Expo, né? E a novidade das máscaras também, estando livre das máscaras, pelo menos no ambiente aberto, né? Então, acho que essa Expo veio para dar início aí aos grandes eventos, porque nós precisamos disso também, né? A vida não é só trabalho, a vida também é entretenimento, a vida também é
passear com a criança, fazer algo diferente com a família. E isso é o que aconteceu aqui nessa Expo. Eu nunca vi tanta família passeando com crianças que nem esse ano a gente viu aqui. Então, o sentimento que a gente tem é de gratidão com tudo isso que aconteceu. Concordo com você, porque geralmente são 3 meses para uma organização, né? E essa acho que foi organizada menos de 30 dias. Foi assim, né? Rapidinho, não foi? Foi isso mesmo, Tamires. É isso mesmo. E daí foi esse sucesso. Foi esse sucesso porque as pessoas querem, né? E quando o povo quer, nada nos segura, né? Então, eles estão aí se divertindo, caminhando, passeando com as suas famílias. E que venham outros eventos na nossa região e vários municípios também estão se organizando, né? Nós precisamos disso também. Que Deus te abençoe. Amém, muito obrigada. Obrigada a todos. Vou ficando por aqui com a Charlene Sbizero, ela que é gerente da unidade da Avenida Londrina, né? Nós temos o Jacques Pacheco na Avenida Brasil e nós temos o Rômulo lá no Shopping Paládio, nosso gerente. Primeiro a Charlene estava cuidando das 2 unidades e agora ela está na Avenida Londrina. Eu fico por aqui, eu vou para o comercial e volto já já com vocês porque tem mais uma entrevista.